verdade, ó, foi ele que espalhou essa fama de grupo proibido para mulheres, na verdade. Tá tirando, maluco. Eu saí no grupo de um dia, no outro esse grupo aqui tava com fama que não podia entrar mulher, que não sei o quê. Aí eu entrei de volta, ficaram chateados, falou que o grupo não era mais a mesma coisa. E caiu o não sei o que do grupo, os donos do grupo ficou bravo, aí saiu do grupo e montou outro. Vivia mandando porcaria aí de mulher pelada aí, as conversas tudo errada. Parece que esse cara punheteiro de 15 anos. Não, esse aí é outro Luciano. Certinho, velho, vai lá. Esse grupo aqui é o seguinte, meu. O André brigou com o Celso, saiu do grupo, me chamou aqui, né? Eu pra não deixar o cara sozinho, né, mano? Fiquei com o cara aqui no grupo aqui, né? Aí o grupo foi crescendo, pá. Aí é o seguinte, né, mano? Entrou os mano meio errado pra chatear o rolê. Eu falei, quer saber? Eu vou andar sozinho, mano. Ficar com essas histórias aí. Aí saí do grupo. Deixei o André aí, né, que ele brigou com o Celso, aí fez as pazes, chamou o Celso pro grupo, foi crescendo, foi chamando os manos aí, entendeu? E...
Aí eu voltei pro grupo, tá uma palhaçada da porra esse grupo aqui, é que não pode entrar mulher, que isso e aquilo, não sei o quê. Pode que ele não vai ficar chateado, não.
Não. É, você viu? Oi, tô sentindo. Essa menina pegou?